tricolor pela ala direita para Osmar. Osmar de primeiro sacudiu na ala direita, entregou para Jackson. Jackson no fundo do campo, olhou para a grande área, vai cruzar, cruzou, Joelson de cabeça, gol! Santa! Tricolor! Tricolor! Santa! Negro no primeiro tempo, cruzamento que veio na direita, na medida do Jackson, na cabeça, uma assistência para Joelson meter a cabeça na bola e abrir o placar do Rei Pelé. Explosão da torcida do tricolor mais querido do Nordeste do Brasil. CSA 0, Santa Cruz sem 1, Alfredo Martinelli na jogada. De coração, tricolor. Atenção, brasão para bater o não pênalti. Não toma distância, tá junto da bola. É, ele vai fazer uma cobrança diferente ali. Tá praticamente em cima da bola. Agora sim, caminha pra trás, brasão vai pra meia lua da área. Ele contra o goleiro Jefferson. O torcedor grita, vai perder, mas está com o brasão a chance de ganhar o jogo e derrubar a invencibilidade do CSA. Partiu o brasão pra bola, correu, atirou. Gol! Chuta com força, agora e com vontade. Beijo, escudo, faz aquele super-herói, abre os braços, vai pra galera, tricolor brasão e comemora. 46 minutos de futebol, o Santa derruba o líder, ganha o jogo aqui no Rei Pelé. Brasão, explosão da torcida do tricolor mais querido do Nordeste do Brasil. CSA 1, Santa Cruz 2, José Silvério na jogada. Delírio, a torcida do Santa. Brasão correu pra bola, de pé direito bateu forte na forquilha direita do goleiro Jefferson. Com violência a bola foi pro fundo do barbante. É o segundo do Santa. Tá bonito aqui no repelé o tricolor do Arruda. Brasão bate o Santa na frente. 2 Santa, 1 CSA. Tricolor Santa.